Bom, rapaziada, mais um Arcanjo Responde aqui. Vamos direto, poucas ideias. O maluco aqui não dá pra ler o nick dele perguntou pra mim: o que você fez no momento pós-prova da EPICAR? Cara, eu vou te explicar o seguinte. Na minha época, a prova da EPICAR e do Colégio Naval aconteciam juntas apenas a primeira fase do Colégio Naval com a prova da EPICAR. Porque a segunda fase do Colégio Naval era cerca de 2, 3 meses depois. Então, depois que eu passei na prova da EPICAR, eu continuei estudando pro Colégio Naval. Só que, no meio do caminho, irmão, eu já queria bicar o balde, né? Já sabe. Tava aprovado no EPICAR, pô, já lancei no Orkut lá que eu tava aprovado no EPICAR. Começou a pintar umas gatinhas, não sei o quê. Fiquei de sacanagem no curso, não passei na segunda fase do Colégio Naval. Assim, passei, mas não me classifiquei. Então conto como se não tivesse passado. Majorado é o reprovado, entendeu? Mas eu fiquei mais tranquilo, comecei a treinar pro TAF e tudo, e minha vida melhorou um pouco, entendeu? Agora eu saquei! O Ali.mk me perguntou aqui, prova da AFA, só falou isso. Eu acho que ele quer algum bizu. Eu vou te explicar o seguinte, Ali. As provas da aeronáutica, em geral, EPICAR, EA, AFA, ITA, cada uma ali, claro, tem seu grau de dificuldade, mas tem uma característica muito, muito, muito marcante, que é a exigência não de extrema profundidade, mas sim de muita agilidade. Não tem tempo de, em provas de aeronáutica, você ficar pensando e repensando a mesma questão várias vezes. Ou você sabe, ou você não sabe, já pula pra próxima, faz a que você sabe, não sabe, pula de novo, e depois de completar sua prova toda, você volta para aquelas que você não tinha feito. Isso é uma característica da aeronáutica. O ITA é extremamente difícil, mas se você pega, por exemplo, a prova de matemática do ITA, o grau de dificuldade de profundidade, não chega nem perto da prova do IME. Só que ela exige muito, muito, muito mais velocidade do que a prova do IME. Isso configura aí, cara, um fator agravante, né, na dificuldade da prova. Nem todo mundo consegue se ajustar a uma prova de raciocínio rápido, tranquilo? Então, pra prova da AFA, cara, treine fazer as questões muito rápido. Muito, muito, muito rápido, senão você não vai passar. O Rodolfo Araújo 062 perguntou: como é a vida na escola naval? Rodolfo, é o seguinte, cara, como na grande maioria das escolas militares ali, a alvorada é em torno das 6 horas da manhã, você vai ter aula ali pela manhã inteira, para pro almoço, depois tem mais uma instrução militar ou aula, e aí sim, TFM, depois do TFM você tem a janta, depois tem o estudo obrigatório, depois do estudo obrigatório ali, cara, provavelmente tem um pernoite, alguma coisa assim. É uma rotina muito, muito, muito puxada, mas uma característica muito específica da escola naval é o altíssimo grau de profundidade nos estudos, tá? A exigência intelectual é mais alta do que na AF e na AMAN, com certeza, tá? A escola naval só deve perder aí pro IME e pro ITA. A galera lá tem que papirar muito, muito, muito. Eu sei porque eu já dei aula particular pra galera de dentro da escola naval e eu posso te dizer, é muito puxado. Esse horário que eles têm à noite de estudo obrigatório é literalmente estudo obrigatório. Você tem que estar dentro da sala estudando. Por quê? Pra exigir ali do cara, meu irmão, pra forçar o cara a estudar. Porque senão ele reprova, ele roda, compreendeu? O Giovanni X perguntou: alojamento ainda existe? Cara, alojamento existe. Pra quem não sabe, alojamento é o projeto que eu tenho aqui pra ajudar uma galera, tá? Escolhi uma rapaziada aí do Brasil pra estudar aqui em Copacabana, morar aqui em Copacabana com tudo pago, alimentação e tudo. E aí eles têm aulas comigo e com outros professores também, tem o suporte da gente ali pra tudo. O alojamento continua assim, eu tenho mostrado pouco acompanhamento, até em reta final de prova aí, não dá pra gente ficar perdendo muito tempo com isso. O foco agora tá no resultado mesmo, beleza? O Caio Coutinho 019 perguntou pra mim: por que do sumiço? Caio, é o seguinte, o que aconteceu? Eu ganhei da minha namorada uma viagem pra Europa, a gente foi pra lá, viajou lá cerca de 10 dias, e quando eu voltei eu já caí dentro da gravação do curso de matemática da ESA aí que eu tô fazendo, melhor do Brasil, sem dúvidas, muito melhor do que qualquer outro que você já viu. Então, pô, meu tempo, cara, tá 100% na gravação ali do curso. Por isso que na rede social eu tô um pouco sumido, mas tô voltando aos poucos, como você pode ver aqui, beleza? O Vitor Selvo só escreveu: ESA Trampolim. Vitor, é o seguinte, eu sei que a ESA seduz todo mundo com a história do trampolim. Aquela história de vou me formar ali, em 2 anos eu pego ali meu diploma de tecnólogo e aquilo me habilita a fazer PF, PRF. A gente ainda não viu tantos reflexos disso hoje, tá? O que eu quero dizer com isso? A ESA se tornar tecnólogo é algo muito recente. Então ainda não deu tempo de muitos sargentos aí recém-formados nos últimos 2 anos entrarem na PF, PRF, auditor fiscal, o que é que seja. Mas eu tenho certeza que muitos deles vão entrar. Todos? Não. Todo mundo que falou que usa ESA de trampolim? Não, porque tem cara que se acomoda. Chega no exército e se acomoda. Pode ser no sentido positivo, o cara gostou do exército, tá feliz e realizado. Pode ser no sentido negativo, o cara não gosta e tudo, mas tá lá vagabundo porque já tá com o salário dele garantido. Mas ó, eu apoio sim a você que quer usar ESA como trampolim, que use. Porque vale muito a pena, muito, muito, muito. Só tome cuidado pra quando você se formar, você não escolher um quartel extremamente operacional. Que aí vai atrapalhar você de estudar pro seu concurso, de fazer o que é que seja aí que você pretende fazer, beleza? O Beto Oliveira falou aqui: facilidade de pegar as minas sendo militar. O Beto deve estar com dificuldade, tá desesperado, tá estudando pro concurso aí pra ver se ele pega alguém.
Beto, é o seguinte, cara. Qualquer coisa que você conquiste na sua vida gera admiração de pessoas, de homem e de mulher. Se você, pô, cara, não conquistou nada na tua vida, é mais difícil. Você conquistar uma farda, ou quem sabe uma vaga num concurso, ainda que não seja militar, desperta o interesse de homem e mulher. Não só na conotação sexual da parada, não, pô. As pessoas vão te admirar, te achar maneiro e tudo. Tudo isso conta. Pô, militar vai ter muita facilidade? Depende de muita coisa, depende de muita coisa. Se o cara que tá numa situação ali de morar numa cidade do interior, geralmente ele tá felizão, porque ele arruma uma namorada rapidinho, pô. A namorada, pô, fica feliz de ter um cara que nem é dali e tudo, entendeu? Mas, pô, não tem essa mega facilidade que as pessoas costumam dizer, não. Sinto lhe informar. Se tá difícil pra você, não vai ser um milagre quando você passar, não. Mas vai facilitar, beleza? Que satisfação, aspira. Então é isso, se inscreve no canal, ativa a notificação e tamo junto.